Bom, pessoal, vou estar mostrando para vocês aqui, ó, provavelmente o defeito do motor. Se eu observar aqui, ó, olha o tanto que tá deslocando, ó o barulho. Tá vendo? Olha o de cá. Meu dedo tá até doendo, tanto força esse trem aí. Então, ó. Tá dando pra ver o barulho? Agora o segundo. Pô, tá caindo tudo. Não sei se tá dando pra ouvir o barulho aí, ó. É no terceiro cilindro, como é que tá? Então o que acontece? Quando você acelera o motor, que a entrada é alta, quando ele desacelera, ele treme os pistão, fazendo o chacoalho nas camisas. Provavelmente aqui esses montaram, que esse motor foi feito. Observar que o Bruninho nas camisas aí, só que montaram os pistão usados, os pistões 0,40. Porém tem folga, porque ou esse motor levou esquente e os pistão delatou, encolheu, né? Ou eles fizeram um brunimento aqui e abriu mais, fez o brunimento e usou os pistão original, né? Que é 0,40, sendo que as camisas aqui tá com uma abertura maior. Aí vai ficar folgado, você troca os anéis, continua, aí vai ficar com mais folga ainda que já tava, entendeu? E o correto aqui é você medir aqui as camisas e ver qual é a folga que tem aqui, para ver se tem corte, entendeu? Se dá para fazer o corte aqui das camisas e substituir os pistão. Ou trocar a camisa com o jogo de pistão aí para resolver o problema. O problema do motor é esse aí. Agora, no velho aqui, ó. Você vê que isso aqui é o velho do motor do carro lá, ó. Tem uma folga, tá vendo? Mas é bem pouco. Ele tem que ter uma folga para todos os lados, entendeu? Mas só que é uma folga considerada, porque quando o pistão, o motor esquenta, o pistão ele incha. Então compensando a folga. Só que quando tem folga demais, ele não consegue corrigir essa folga. Tá vendo a folga que tem aqui, ó? Essa folga aqui o motor corrige.